Depois da eliminação na Libertadores, eu vi todos os tipos de comentários. Vi comentários, a maioria criticando o Wesley. Vi comentários criticando o elenco. Vi comentários até de apoio, né? Ah, não, a gente vai sair dessa. Agora a gente vai focar no Campeonato Brasileiro e a gente vai conseguir decolar na competição. Isso tudo faz parte assim desse processo, né? Acho que cada torcedor ele digere uma eliminação. Vergonhosa, uma, ver... uma eliminação frustrante da maneira que foi, da maneira própria, da maneira individual, e tá tudo certo. Mas se tem um tipo de comentário que me incomoda muito mais do que qualquer outro, mais do que comentários pedindo a demissão do Wesley, mais do que. Enfim, qualquer tipo de comentário são os comentários romantizando Paulo Turra e Filipão. Esses dois caras podem ter levado o Atlético para pra final da Libertadores, e óbvio que tem méritos em uma das campanhas mais históricas pro clube, eu acho que isso é inegável e, e eu não tô querendo entrar nesse debate, mas cara, Filipão e Turra fizeram muito mal para Atlético na questão cultura de futebol. E Tiago, o vídeo não é sobre o Terãs, por que você tá falando sobre Filipão e Turra? Porque eu acho importante a gente contar esses bastidores da saída do Terãs para depois a gente contextualizar. campo e bola, quanto o Terence faz falta, porque o Atlético ele leva o jogo para os pênaltis contra o Bolívar. Porque falta gol. O Atlético sente falta das 26 participações de gol que o Terence teve na temporada passada. E de verdade, pelo começo de campeonato que teve, dando as assistências, fazendo os gols, se ele jogasse na posição dele, se ele fosse, não é privilegiado, mas se ele fosse naturalmente respeitado na posição que ele mais rende, pelo jogador que ele tinha sido na temporada passada, nosso grande protagonista, o Terence alcançaria a meta de 26, 27, 30 participações em gol tranquilamente. E o Atlético teria mais um jogador decisivo. Porque se tu para pra pensar hoje, quem entrega gol no Atlético? O Vitor Roque? Aí o Pablo vai te entregar o quê? 14, 15 participações em gol, a maioria no Campeonato Paranaense, mas acho que querendo ou não é um cara que tem gol. Aí você tinha Alex e Christian, que eu acho que são dois volantes que tem gol que estão machucados, que fizeram uma falta desgraçada. Canóbio não tem gol, o Vitor Bueno viveu uma péssima fase, Coelho não tem gol. Então, assim, o Atlético ele sente falta disso. E nada é mais valioso no futebol que gol. Mas por que o que Terence quis deixar o Atlético? Imagina o Terans na temporada passada. Em vários momentos importantes, em vários momentos decisivos. E o Terans sendo o melhor jogador do Atlético na temporada passada, sendo preterido por um volante, sendo preterido pelo Alex Santana. Pra ficar no banco em quarta de final de, de Libertadores. Ficar no banco em semifinal de Libertadores e às vezes nem entrar. Isso ele sendo decisivo. Aí botam ele de ponta. Porque o Atlético tava desesperado com medo de não ir pra Libertadores. O Terence vai lá, joga bem, joga para caralho contra o Botafogo. O jogo classificou a gente pra Libertadores e tem a seguinte promessa: ano que vem a gente vai botar você na sua posição. Começa a temporada o Terence na posição dele. Aí logo entra o Vitor Bueno no time para jogar junto com o Terence e o Terence é deslocado para o lado novamente, sendo que ele recebeu a promessa da antiga comissão técnica para o Vitor Bueno ser prestigiado e jogar numa posição central. Aí o Terence fica correndo atrás de lateral. Aí começa o Terence entrar novamente numa rota de banco de reserva, não tem como ficar motivado assim. Gestão de elenco também é manter o grupo motivado. E Filipão e Turra, da maneira mais autoritária possível, da maneira mais complicada possível, eles não foram capazes de manter um Teranjo motivado. E isso a gente perdeu um jogador que entregava 25, 26, 27 participações em gol na temporada. E a gente fica fora da Libertadores porque a gente só consegue fazer dois ao invés de três gols no Bolívar. Sendo que a gente tinha toda a condição. Com o elenco atual, com o elenco que falta gol. A gente já chegou numa situação ali de, de por detalhe não construir, tá ligado? Por detalhezinho não construir. E agora é... a gente vai para uma reta final de temporada, sentindo muita falta do Terence, muita falta do Terence, não é pouca falta do Terence. Ah, mas o Terence queria sair. Ah, mas o Atlético não mantém o jogador é, insatisfeito. Ah, mas isso. Ah, mas aquilo. Eu tô ligado nisso tudo. Eu tô ligado nisso tudo. Mas assim, dizer que o Terence não ajudaria no momento atual é loucura. O Terence seria a peça ali do meio-campo mais agressiva, estaria se aproximando ao Vitor Roque, e até em questão de individualidade. É uma individualidade que você não abre mão tão fácil. A proposta pelo Terence foi boa, ele entendeu que o ciclo dele no Atlético já tinha terminado, mas assim, é doloroso ver esse processo do Atlético abrir mão de um jogador que pode ser tão diferente pro clube. E que ele foi tão diferente para o clube numa campanha histórica. Aí eu fico pensando: será que foi Filipão e Turra que botaram o Atlético na final da Libertadores? Ou será que foi o um Terãs? Ou será que foi um Vitinho também, que foi outro jogador que o Atlético abriu mão? Porque o Terãs faz a jogada nas quartas de final, o Terãs faz o gol da semifinal. E esse cara é decisivo, a gente não tinha. Porque foi queimado pela antiga comissão técnica. Então, cara. Me machuca muito ver a gente romantizando o Turra, a gente ver romantizando o Filipão. São dois caras péssimos, mano. Foram péssimos a história recente do Atlético. Péssimos, péssimos, péssimos. Lembra que esse vídeo é patrocinado pela KTO? Esse canal é patrocinado pela KTO, a melhor casa de apostas do Brasil. Muito fácil, só apontar o QR o celular pro QR code que vai te direcionar direto ao site da KTO. Você faz um cadastro lá, é super intuitivo. Utiliza o código 3 pontos, ganha 20% de bônus e você vai estar tá me ajudando demais. Cara, você vai estar tá me ajudando muito. Você não tem noção quanto você vai estar tá me ajudando. Então não perde a oportunidade, não. kteol.com vai lá, se diverte, aposta. Esse final de semana a gente tem o retorno dos campeonatos internacionais. Então a melhor coisa possível é você estar tá lá se divertindo, brincando e também vendo um bom jogo de futebol aqui. Premier League que te oferece, que Bundesliga te oferece, série A, Coutinho te oferece. Beleza? E agora falar esportivamente, né? Campo e bola, a gente não tem um meio do perfil do Terence. Não que a contratação do Zapelli tenha sido ruim, tá? A contratação do Zapelli pra mim, ela foi ótima. A contratação do Zapelli foi absurda. Mas são meias de perfis diferentes. O Terence é o um enganche, o Terence é o um cara de entrada na área, o Terence é o um cara de finalização, o Terence é o um cara pra encostar e ser um segundo atacante, tá mais perto do terceiro é, terço de campo do que do segundo, mais perto da terceira fase, que é atacado do que é a segunda, que é construir, sabe? E acho que, que isso a gente não tem. O Vitor Bueno, acho que até pode ser, mas como eu falei, é, é até de certa forma preocupante a gente ver no momento mais decisivo da temporada o Vitor Bueno caindo de rendimento, no momento mais decisivo da temporada, o Vitor Bueno não sendo aquele jogador que ele já foi. E, e é importante a gente assaltar o melhor momento do Vitor Bueno foi quando o Terence ainda estava no clube. Porque, primeiro, gerava uma competição natural, né? E a gente sempre fala, a competição era muito importante para que o jogador ele busque render o máximo possível. E, segundo, é, cara, é, é natural, assim, que quando você tem um, um jogo com um cara muito bom do seu lado, você você corresponde. Então, não é só a falta de gol, sabe? Eu acho que é a falta de uma peça no elenco para gerar concorrência. Eu acho que é uma falta de uma peça que que, que pode é, se aproximar do Vitor Roque. Jogar mais próximo do Vitor Rock. Às vezes a gente vê o Vitor Rock muito sozinho. O Terence era esse cara que encostava no Vitor Rock. Por isso que era importante a gente ter dois caras decisivos tão perto dentro de campo, sabe? Por isso que era tão importante a gente ter caras decisivos tão próximos dentro de campo. E o Terence ele fazia esse papel de estar tá sempre se aproximando do Rock, tá sempre se aproximando do Bueno, tá sempre se aproximando do Canobbio. Ele tinha essa movimentação para gerar vantagens. Faz falta, bicho, faz falta acho que é a falta que, que o Terence faz, assim eu entendo que ciclos tem que terminar, eu entendo que o próprio Terence achava que o ciclo dele já tinha terminado no clube, mas é difícil, é difícil a gente digerir que falta o gol e, e, e um ídolo do clube, ele não tá aqui por causa de uma comissão técnica que só fez mal para o Atlético, só fez mal para o Atlético e agora o Turra foi lá atrapalhar o Santos, o Filipão foi lá atrapalhar o Galo, não que eu esteja com pena nem nada disso, mas assim, só mostra a ineficiência. Não romantizem Filipão e Paulo Tour. Por favor. Por favor.